O Lar São Vicente de Paulo recebeu uma doação de aproximadamente 4 mil fraldas geriátricas. Este donativo veio de uma parceria do Rotary Clube Matão Terra da Saudade com a Droga Vem. Nós temos, né, uma parceria com o Rotary Clube, que consiste da segunda forma. Toda fralda comprada em qualquer unidade da Droga Vem, o lucro, né, desse montante de fraldas, ou seja, 10%, é revertido para o Rotary Clube de Matão. A intenção do Rotary Clube Matão Terra da Saudade é criar um banco de fraldas. Na verdade, o Rotary Clube Matão Terra da Saudade está criando um banco de fraldas para atender as várias entidades que necessitam desse tipo de material na cidade de Matão. Como que está sendo o planejamento da criação desse banco de fraldas? Olha, ele já foi criado, já foi constituído, falta a criação jurídica desse banco de fraldas, mas nós já estamos fazendo aqui a primeira doação, juntamente com o nosso parceiro, a Droga Vem, de 4 mil fraldas geriátricas para o Lar São Vicente de Paulo. Por mês, o Lar São Vicente gasta cerca de 3 mil fraldas geriátricas e esta doação vai ajudar e muito. Como todos sabem, né, aqui no Lar a gente vive de doação, principalmente de fraldas, né, alimentos. E hoje o Rotary passando essas fraldas, 4 mil fraldas, junto com a Droga Vem para nós, ela seja bem-vinda, né, que vai ser muito bom para suprir umas partes das necessidades aqui do Lar São Vicente de Paulo em causa de fralda.